legal. E agora eu vou tocar uma música também que eu gravei e que é uma música assim, no estilo do Rio Grande do Sul, Vaneirão. Aliás, eu vou tocar uma seleção para vocês. Uma seleção de Vaneirão que a gente aprendeu lá com os gaúchos. Muito obrigado. E agora eu vou tocar para vocês uma música que sempre me pediram essa música. Ela foi sucesso uma certa época.
E é uma música até certo ponto romântica. E é uma música que o Mariozan, o nosso consagrado colega do acordeon Mariozan, gravou e foi sucesso. E eu toco com muito carinho para vocês o Capricho Cigano. Lamenta que São Pedro está assim muito... São Pedro hoje resolveu dar assim um sinal de vida e nós também ficamos felizes com isso. Vamos ver como é que a moçada vai resolver a situação aqui e depois a gente volta com o Tião Carlinhos.